quinta-feira nós estivemos no encontro, primeiro ciclo de vereadores no município de Camucim. Ciclo esse que tive até, senti a falta do presidente, inclusive liguei, telefonei, achei que ia uma representação até boa do Ipu, porque eu acho que nós, vereadores, temos que estar juntos, unidos. Aqui não, aqui nós brigamos, mas na hora de lutar pelo povo do município do Ipu, nós temos que estar juntos. E eu ouvindo Valdemiro, disse uma fala muito bendita, quando ele falava das prerrogativas que o vereador deve ter e que nós não usamos. E ele salientava isso, começava a nos orientar na questão de que o vereador, né, tem que ter sua postura de vereador, tem que ter suas prerrogativas. E, às vezes, o vereador, muitas vezes, nem sabe que tem essas prerrogativas, nem sabe as suas funções, porque nosso dever não é só na cidade do Ipu, não, como ele frisou bem. Nós somos parlamentares. Claro, sim, do município do Ipu, mas nós somos, no estado do Ceará, nós temos que ser respeitados. Claro, respeitando o próximo, respeitando o outro. Então foi um encontro muito bom, marcado pelo vice-governador Domingos Filho, que esteve lá o dia todo. Foi realmente maravilhoso. E não deu para chegarmos a tempo, por isso não viemos à sessão da Câmara da quinta-feira. Mas estou aqui hoje feliz, inclusive sabendo que o vereador Carlinhos usou a tribuna dizendo que os vereadores de oposição estavam fazendo falta na casa. Mas eu quero agradecer, viu, vereador Carlinhos, pela sua fala, pela sua lembrança. Que bom que nós ainda fazemos falta. Bem, quanto hoje à fala presidente do sindicato, o presidente desta casa tem uma certa razão. Eu nunca gostei de injustiça, né? E jamais iria aplicar aqui questões de injustiça, né? Quem pede esta tribuna tem que colocar, segundo o artigo 4º do capítulo 145, que diz que a pessoa que vai usar a tribuna tem que fazer um resumo do que vem dizer a esta. Bem, meus amigos, já se torna repetitivo a nossa fala nesta casa. Toda vida a mesma coisa. Aqui se fala de água, que não tem, que hoje o povo do Ipu estão vivendo maus momentos. Maus momentos. Quem não tem um poço profundo na sua casa, um cacimbão amazona, como fala, está vivendo hoje maus momentos na questão de água do Ipu. E o que é que falta, meus amigos? O que é que falta? Falta posicionamento político. Isso é que falta. Falta o senhor prefeito ir até o governo do estado, vereador Monga, e pedir junto para que seja drenado água por gravidade da Serra da Ibiapaba e abastecer a terra do Ipu. É isso que está faltando, meus amigos. Se não tem dinheiro na prefeitura, se não tem porque a inadimplência, segundo os vereadores, ainda é grande, porque o corrupto levou, vamos atrás do governo do estado, vamos atrás do governo federal, porque nós não podemos mais esperar, meus amigos. Não pode se esperar. Água é sobrevivência. Água é sobrevivência. Então, o vereador Hilton já debateu muito sobre a água. Eu vou partir agora para a saúde. Continua no Ipu, meus amigos, ainda a grande problemática da saúde pública no Ipu. Começando pela ambulância. Na época do corrupto, como vocês dizem, tinha 4 ambulâncias. E agora, meus amigos, nós já estamos com 1 ano e tanto de gestão. E cadê? Por que não se compra ambulância? Porque se não se reforma as ambulâncias que estão aí quebradas? O que o povo não pode, meus amigos, é estar sendo transferido para Sobral, como a filha do seu Antônio Paulo foi, e o carro no caminho dá o prego. Está uma situação calamitosa. Nós não podemos mais esperar
que o povo do Ipu, que vão procurar saúde no hospital municipal, quando chega lá, senhor presidente, é prescrito a medicação e dizem, agora você vai comprar, porque aqui não tem não. Meus amigos, nós estamos vivendo a liberdade. Essa é a administração que o povo do Ipu pediu. A liberdade. Por que que a liberdade não está administrando corretamente? Será que o governo federal não mandou o dinheiro do PAB, do PAB fixo, para a compra de remédios? Ou só era na época do corrupto que os remédios não tinham, vereador Carlinhos? Será? Eu deixo essa pergunta ao povo do Ipu. Está na hora de ter a ambulância. Aliás, está passando da hora. Está na hora de ter a ambulância. Está na hora de ter o remédio. Porque na época do corrupto, levava tudo, roubava tudo e ainda tinha o remédio, ainda tinha a ambulância, meus amigos. O que está acontecendo? Me digam. O que está acontecendo? Agora vamos partir para a educação. Chegou a hora da educação. Que dê a educação do Ipu, meus amigos, que está no pior índice da região. E na época do corrupto, que levava o dinheiro e tinha educação. E tinha os índices. Será que era o corrupto que também comprava? E por que não comprar agora? Então, meus amigos, vamos acabar com essa história. Vamos acabar por vez. Chegou a hora de administrar. Chegou a hora do senhor prefeito dar uma alavancada na administração do Ipu e mudar o seu secretariado. Se é culpa do secretariado, porque nós temos que perguntar. Ação social... Não sei para que veio. A saúde, nós ainda não sabemos para que veio. A educação mostrou a cara agora. E aí, meus amigos? E aí, meus amigos?